Olá, Deus te abençoe, graças a Deus. Sejam muito bem-vindos ao programa Mudança de Vida hoje. Muito obrigada por estar aí. Que o Senhor te abençoe imensamente e a toda a sua família também. Olha o que diz aqui em Jeremias 2, e vamos ler do 1 até o 5. A palavra do Senhor veio a mim. Vá proclamar aos ouvidos de Jerusalém. Eu me lembro de sua fidelidade quando você era jovem. Como noiva, você me amava e me seguia pelo deserto, por uma terra não semeada, e já o meu povo era santo para o Senhor e era como as primícias da sua novidade. Todos os que o devoravam eram considerados culpados E a desgraça os alcançava, declara o Senhor Ouça a palavra do Senhor, ó comunidade de Jacó Todos os clãs da comunidade de Israel Assim diz o Senhor Que falta os seus antepassados encontraram em mim Para que me deixassem e se afastassem de mim Eles seguiram ídolos sem valor Tornando-se eles próprios sem valor. O Senhor estava falando com Israel, através do profeta Jeremias. Eu me lembro do tempo em que você era fiel. Você era jovem, quer dizer, ainda inocente, puro de alma, com, e tinha um coração sincero. Como uma noiva você me amava e me seguia pelo deserto, por uma terra não semeada. O senhor lembra aqui o tempo em que eles agiam com fidelidade, o tempo da sinceridade, aquele tempo em que ele. Comparou com uma noiva que está apaixonada por ao, pelo noivo. Ele não tem nada. É um deserto, a terra não é semeada, mas ela ama o, aquele homem. Ela ama aquele homem. Ainda que ela tenha que enfrentar muitas dificuldades ao lado dele, mas ela quer. Ela está disposta a segui-lo. E o Senhor lembra do tempo em que Israel o seguia pelo deserto, como começou lá com Abraão. Abraão deixou a sua terra, a sua casa, e seguiu o Senhor, como nômade, peregrinando, monta-tenda, desmonta-tenda, não sabia para onde estava indo, mas simplesmente ele cria. Obedecia e mostrava fidelidade. Ele seguia o Senhor. E o Senhor estava lembrando do tempo em que Israel é, foi fiel, que aquele povo agi, a, agiu com fidelidade. Um tempo em que havia sinceridade e que, como uma noiva, o seguia pelo deserto, por uma terra não semeada. Ele chega a perguntar: que falta vocês encontrarem em mim? Hum? Que falta? Eu, eu creio que é assim: onde eu errei para vocês é, me deixarem? Vocês me deixaram, me abandonaram, vocês me trocaram por ídolos sem valor e vocês se tornaram sem valor. Porque vocês tinham valor. Quando os inimigos mexiam com vocês, eles eram devorados. Eles eram destruídos. Quando alguém mexia com vocês, não sobrevivia. Por quê? Porque havia fidelidade no coração de vocês, havia sinceridade. Vocês me seguiam. Mas vocês me deixaram. Aqui, ó. Vocês eram para mim como as primícias da, no, da minha novidade. Aqui, ó. Vocês eram as primícias para mim. Todos os que devo, os, os que é, iam contra vocês eram considerados culpados. E a desgraça os alcançava, declara o Senhor. Hum? Por quê? Porque havia fidelidade. Só que eles foram trocando o Senhor, como ele disse aqui, ó, por ídolos sem valor, tornando-se eles mesmos sem valor. Talvez você já foi foi fiel ao Senhor. Você teve um tempo, houve um tempo na tua vida que você agia com sinceridade, com fidelidade. Você seguia o Senhor. Tempos difíceis, deserto, terra não semeada, mas você seguia. Você amava o Senhor. Mas aí, o Senhor foi te abençoando, como foi abençoando Israel. E foi abençoando, e você foi se distraindo. E foi deixando o Senhor. E foi deixando, talvez não deixou da noite para o dia, foi deixando aos poucos, é, foi desanimando hoje, desanimava amanhã, ah, não precisa. Por quê? Porque tudo que é inerente à carne, as necessidades humanas, elas foram supridas na sua vida. Deus foi suprindo tudo, alguém se levantava, o Senhor te justificava. E ele foi te abençoando, e foi te honrando, e foi te honrando. E a vida foi ficando talvez tão boa como foi com Israel, que você foi se distanciando. E se distanciando. E foi trocando o Senhor por ídolos sem valor. E talvez hoje você está aí sem valor. Talvez um dia você foi muito honrado, muito honrada. Mas hoje está aí sem valor nenhum. Porque você foi trocando o Senhor por coisas sem nenhum valor. Israel foi fazendo isso. Foi trocando o Senhor por ídolos sem valor. Tudo que ocupa o primeiro lugar na vida de uma pessoa passa a se, se torna um Deus. E possivelmente foi isso que você foi permitindo acontecer na sua vida. Você foi trocando o Senhor por coisas sem valor. Coisas que passam, momentos, ilusões. Hum? Você foi trocando. É uma, uma situação aqui, outra ali, e você foi trocando. Por coisa, foi trocando o seu relacionamento com Deus por coisas sem valor. Né? Talvez um relacionamento ilícito, amizades que foram péssimas influências para você. Hum? Foi se envolvendo. Talvez as bênçãos se tornaram deuses na sua vida. Todas as bênçãos. Foram se tornando deuses. Você foi se intoxicando com as suas vitórias. É, isso mesmo. Benção na vida de alguns intoxica. Alguns acabam se contaminando com suas vitórias, porque as vitórias ocupam o lugar de Deus na vida de alguns. Coisas que Deus deu agora são transformadas em deuses, e talvez você está aí, hoje sem valor nenhum, talvez vivendo um tempo de muita derrota, muito fracasso, muitas perdas, muitas dores, mas como Israel, eu creio que o senhor está falando com você, como falou com Israel, eu me lembro do tempo que você era fiel, era sincero, sincera, você me seguia como uma noiva apaixonada e que segue aquele homem independente dele ter ou não ter, não importa. Ela ama. Talvez o teu tempo mais difícil você foi muito fiel a Deus. O seu melhor tempo com Deus foi o tempo mais difícil da tua vida. E à medida que Deus foi te abençoando e te honrando você foi se distanciando dele e se envolvendo com coisas sem valor. E ele está falando com você. Que ele não se esqueceu do tempo em que você era fiel. Que você agia com justiça, com temor. Mas que você, é, infelizmente, talvez, se envolveu com coisas tão sem valor. Coisas que passam. E foi se distanciando dele, se distanciando dele. Hoje, talvez, está aí totalmente longe dele, distante dele. Atenta para esta palavra. Você tem vida. Mais um dia, mais uma oportunidade. Você tem vida. Não acabou. Você tem um coração batendo aí. Você não morreu. Hum? Você ainda pode fazer diferente. Você pode voltar a praticar fidelidade, sinceridade, se envolver com o Senhor, voltar um a ter um relacionamento com Ele. Você pode. Depende de você. Eis que coloco diante de ti o bem e o mal, a bênção e a maldição, a vida e a morte. Escolhe, pois, a vida para que você viva. E os seus descendentes também. Escolhe a vida. Escolha voltar para o Senhor. Para o que você está fazendo. Enquanto você você está tá tendo oportunidade de voltar, volta. Entendeu? E não se esconda atrás de conversa, não. Não, eu tenho o Senhor no meu coração. Não, eu, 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 eu sei do meu relacionamento com Ele. Não, Ele me entende. Não, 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 não. Não, não. não se esconda mais. Para de desculpas, de justificativas. De argumentos que não convence. Pode convencer alguém aí, mas não convence Deus, não. Se humilha. Quebranta o seu coração. Você volta para Ele. Ele está te dando oportunidade de, de você fazer diferente. Em nome de Jesus, volta a praticar fidelidade. Viu? A fé sem obras é morta. Você sabe disso? Não adianta dizer que tá tá com Deus, está com Deus e não tem não tem obras. O Senhor está esperando que você se volte para Ele, pratique fidelidade, manifeste um coração sincero e passe a segui-lo, independente de qualquer coisa, priorizá-lo. Para de se envolver com essas coisas sem valor. Cada dia que passa você se torna mais sem valor. Porque você só se envolve com coisas que passam, que não têm o poder de te salvar e de te abençoar. Se envolva com Deus, com as coisas espirituais. Se o senhor está falando com você porque Ele está buscando por você, Ele está te chamando. Ele se importa com você. Não fique mais nem um dia distante de Deus. Se volte para Ele imediatamente. É o que ele perguntou. O que, que eu fiz? Está aqui, ó. Que falta os seus antepassados encontraram em mim? Onde Deus errou com você? Ele nunca errou com você. Você errou com Ele. Ele não errou. Você errou com Ele. Ele mudou a sua história, a sua história de vida. Mas talvez você se envolveu com tantas mudanças. Que o deixou em segundo, em terceiro, e hoje está bem distante dele. Se volte para ele. Dê um passo de fé. Ele está buscando por você. Não protele essa decisão. Ela é a mais importante da sua vida. O diabo só veio para matar, roubar e destruir. Ele já tem matado a tua fé, tá? destruindo aos poucos, ele vem destruindo a sua vida. Não deixa ali. Ele, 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 ele roubar a tua alma. Não tem salvação fora de Jesus. Não se engane. O mundo já é no maligno. O Deus desse século cegou o entendimento dos incrédulos. Não deixa mais ele cegar o seu entendimento. Você precisa de Deus. E não tem vida nem salvação fora dele. Coloca Deus em primeiro lugar na sua vida, desse passo de fé e venha buscá-lo. Em nome de Jesus. Se você crer, desejar, quiser orar comigo, prepara algo que queira que receba a oração. Eu volto já para nós orarmos. Seu Claudio, o que o senhor tem conquistado através da fé dentro do ministério mudança de vida? Olha, desde o momento que nós chegamos aqui, já foram tantas conquistas assim que fica até difícil assim é, enumerar todas elas aqui, né? mas o que eu posso dizer assim as principais principalmente relacionada à vida do meu filho Vinícius que foi um dos motivos até que nos trouxe aqui para o ministério foi retomando lá de trás foi quando minha esposa é, passando pelo mudando de canal de televisão lá acabou vendo quando a Bispa falou uma frase né que Deus tinha feito pelo filho dela poderia fazer pelo seu também e aí, minha esposa, aquilo tocou minha esposa naquele momento, que ela falou, até me convidou no primeiro momento. Eu confesso que eu era uma pessoa assim, não, não, tinha, não tinha essa fé, esse espírito de querer estar ouvindo a palavra, de estar buscando a palavra de Deus. Sempre eu era muito puxado pela minha esposa, trazido por ela, e ela me convenceu a estar vindo aqui. Chegamos aqui com o Vinícius, ele não andava, cheguei num carrinho de transporte com ele. E aí, para nossa grande surpresa, uma semana aqui já frequentando o ministério, um belo dia em casa lá o Vinícius ficou em pé, lá batendo na porta lá do, do onde ele se encontrava. Aquilo chamou a atenção da minha esposa que ela escutou o barulho e quando ela foi lá ele estava em pé, lá segurando na maçaneta e todo contente por ter tido aquela aquela atitude né, de ficar em pé. Então aquilo para nós já foi um grande milagre. Que aquilo até tocou no meu coração e fez eu, eu pensar comigo mesmo: não, eu sei que agora eu estou no lugar certo, que Deus vai fazer a obra no, pelo meu filho. Depois disso, foram vindo outras conquistas é, em termos financeiro nós tivemos uma conquista muito grande que eu já dei em outro testemunho que foi a conquista do nosso apartamento e foi assim aplicando aquilo que era ensinado aqui minha esposa passando lá no local onde a gente ela determinou que ela ia morar ungindo o portão lá do, do local do prédio e foi uma conquista muito grande porque na época até a corretora que nos atendia falou que nós não tínhamos condições de comprar ali desistiu aí uma outra colega dela que que eu acho que acreditou realmente que era possível fazer aquela venda para nós e, por um milagre de Deus, a gente obteve a, a compra do apartamento. nessa mesma E assim, foram coisas assim, tudo com guerras, muitas lutas, não foram assim fáceis, né? E, e também voltando ainda para o lado do Vinícius, é, nós conseguimos tirar do Vinícius os remédios que ele tomava. É, agora em dezembro, fez, fez um ano já que ele não toma nenhum tipo de remédio. E era uma coisa que, na época, o, o médico, baseado até em exames que tinha pedido lá para a gente fazer do Vinícius, queria aumentar a dose. O Vinícius tomava oito comprimidos por dia e ele queria aumentar para 12 porque os exames acusavam que o Vinícius precisava de mais remédios. E nós já estávamos aqui numa fé, num propósito para tirar aquilo da vida do Vinícius, por causa dos efeitos colaterais. E Deus tocou no nosso coração, que a gente podia ter aquela atitude de fé que ele ia honrar. E nós fomos diminuindo o remédio do Vinícius, né, dando cada vez menos para ele no dia a dia, até que chegou o um momento que ele estava tomando um comprimido sem ter qualquer reação. E aí foi quando a gente eliminou de vez. Isso está com um ano já que ele não toma mais nenhum comprimido. Conseguimos tirar uma outra coisa também, que era a hortis, que era uma bota ortopédica que ele precisava usar para firmar o pé no chão. Também já tem mais de um ano que ele não usa essa bota. E a última conquista agora que foi na vida do Vinícius foi a cirurgia dele. Ele tinha uma escoliose bastante grave, uma escoliose que a, a última radiografia já estava com 91 graus. E foi assim, é, pelos médicos que acompanhavam o Vinícius nessa parte da, da escoliose dele, chegou até a diagnosticar como uma cirurgia muito séria. De grande risco para a vida do Vinícius, que nos fez a gente, há muito tempo atrás, quando a gente pensou em operar, a gente desistir da, da operação. O médico, em nenhuma oportunidade, me chamou lá no, no consultório dele, inclusive pediu para mim sozinho, que nem fosse minha esposa, nada. Eu achei estranho. O Vinícius tinha feito uma tomografia da, da coluna, e chegando lá ele falou: olha, o caso dele é muito grave, é uma escoliose que compromete a. O pulmão dele, um dos pulmões era comprometido e também por mexer com a medula óssea, corre o risco de na hora da cirurgia a gente afetar a medula óssea e ele ficar paraplégico. A cirurgia também perde-se muito sangue. Então assim, dado todo esse quadro dele, corre o risco de a gente perder ele na mesa cirúrgica. Então dado tudo isso que o médico passou na época e a gente não estava aqui nesse propósito nem nessa fé, a gente desistiu, falou: não, então se é assim, nós não vamos fazer. Deixa o Vinícius assim esteticamente torto, com o pulmão comprometido e que seja feita à vontade de Deus. Depois, aqui no, nos propósitos, nas campanhas, todo ano aqui no Propósito de Fé, eu sempre colocando lá o milagre da vida do Vinícius, que eu, eu vejo o Vinícius ainda como a vida dele, Deus vai fazer uma grande obra, ele vai ser um pastor, isso eu tenho certeza no meu coração. E o testemunho dele vai ser a vida dele. No propósito que a gente estava aqui, Deus tocou no nosso coração para verificar essa questão da cirurgia dele. Trocamos de médico, passamos a acompanhar. E aí um belo dia nós chegamos lá no consultório e falou: "Doutor, nós queremos fazer a cirurgia". Ele falou: "Vocês estão decididos emfrontão porque Deus vai estar tá lá com ele no centro cirúrgico tudo e com vocês". Aí marcamos a cirurgia. O Vinícius foi lá fazer a cirurgia. A previsão da, da cirurgia dele era de quatro horas. É, com Já com os médicos falando né que com certeza ele ia precisar de bolsas de sangue durante a cirurgia Porque era uma cirurgia muito grande, mesmo que perdia muito sangue E assim, para a honra e glória do Senhor, a cirurgia levou duas horas e meias Ou seja, superando todas as expectativas médicas Ele não tomou bolsa de sangue no centro cirúrgico Ele foi tomar depois quando já estava no quarto Para recuperar o sangue, porque ele ficou com uma anemia naquele dado momento o médico também ficou surpreso com tudo, ele mesmo chegou a falar para nós, poxa, eu nunca fiz uma cirurgia dessa tão rápido, e assim, o Vinícius colaborou tanto, e na verdade a gente sabia que não era nem o Vinícius, nem ele, era a mão de Deus ali a todo momento lá no centro cirúrgico, e o Vinícius era para ficar sete dias internado, no quinto dia o médico olhava para ele e falava, poxa, não tem mais porque ele ficar aqui, eu vou dar alta para vocês irem para casa com ele. É, o Vinícius a todo momento, assim que ele voltou do centro cirúrgico e passou o efeito da anestesia, ele brincava com as enfermeiras. Era a todo momento falando amém lá para as enfermeiras, querendo orar, pôr a mão na, na, na cabeça das enfermeiras. Então, assim, eu creio que ele até plantou uma semente lá no hospital também para quem acompanhou essa cirurgia dele aí. As previsões da medicina eram negativas, mas o senhor, por intermédio da que o senhor aprendeu a manifestar dentro do Ministério de Mudança de Vida, a cirurgia foi um sucesso. O filho do Senhor que não andava hoje está andando, saúde perfeita, ou seja, abençoados hoje. Amém. Em nome de Jesus. E, assim, para quem duvidar, até eu tenho as, as radiografias dele aqui que mostram o antes e o depois, como ficou a cirurgia dele. É assim, ele não, não teve febre, não teve reação nenhuma. Então, assim, foi uma coisa assim, realmente eu posso dizer, foi um milagre, foi a mão de Deus ali que fez essa cirurgia na, na coluna do Vinícius. Lembrando que não para por aí, né? Qual foi a mais recente benção? Agora recentemente eu havia saído do, do meu emprego. Aí logo, logo de cara, com dois meses que eu havia saído do emprego, Deus me abriu uma porta na área de consultoria. Numa área totalmente diferente da minha, era um projeto de cinco meses. Eu fui fazer esse trabalho de cinco meses numa área de recursos humanos. Aí, na sequência, quando estava acabando esse projeto, Deus já me abriu uma outra porta numa grande multinacional. Comecei lá também prestando serviço como autônomo. E agora, nessa segunda-feira, eu fui contratado pela empresa. Por cabeça hoje? Exatamente, por cabeça e seguindo aquilo que, inclusive, é pregado aqui no altar. Se, seu, se a empresa pede para você andar uma milha com ela, ande duas. Se você trabalhe com excelência, dê o seu melhor. E foi o que eu fiz lá. Mesmo minha área de formação sendo área financeira, eu hoje estou numa área diferente, uma área de recursos humanos. E para quem está no mercado sabe, né, tem muita diferença entre ser um... Um profissional da área financeira e um profissional de área de recursos humanos. Mas, assim, eu, Deus preparou até o ambiente lá para mim que eu me sinto lá na empresa como se eu já tivesse há anos lá trabalhando nessa área de recursos humanos. Deus tem me capacitado, tem me dado condições, é, é, inteligência, tudo lá para atuar da melhor forma possível, até superando as expectativas, tenho certeza, da empresa e as minhas também. O Ministério Mudança de Vida representa hoje para o senhor e para sua família? Olha, até é até difícil assim colocar em palavras o que representa. Mas é, eu acho, principalmente nesse lado familiar, assim, em termos de família, tudo assim. É, ver o Vinícius hoje, eu ainda na condição de pai, tudo. Minha esposa, eu acho que assim, eu só tenho que realmente agradecer a Deus ao ministério por tudo isso que Ele tem proporcionado, o entendimento que Ele dá aqui para nós e deixar uma coisa clara. É, realmente é uma mudança de vida, mas não é uma mudança de vida com facilidades nem nada. Existem guerras, batalhas, obstáculos e a gente tem que superar. E para superar, a gente tem que estar firme naquela fé viva que é o que é ensinado aqui para nós. O maior sonho da vida do Senhor foi realizado, que era ver o filho do senhor andando um dia, não é isso? Sim, exatamente, e essa cirurgia que há cinco anos atrás o médico deu como perdido, a situação se a gente resolvesse fazer, hoje eu vejo meu filho lá operado, com a estética corrigida, que para nós era, que nem eu falo, que para quem é pai e é mãe ver o filho lá naquela condição todo torto, sabendo que um pulmão era comprometido, hoje sabendo que o pulmãozinho dele está voltando para o lugar. Voltando não, já voltou em nome de Jesus e ele está lá é firme. Foi. Agora a gente o médico até colocou um monte de restrição e a gente está tendo lá que segurar ele porque se deixar ele vai ele vai longe em casa lá e, e assim é, é uma felicidade muito grande mesmo. E eu tenho no meu coração que o, o grande propósito da vida do Vinícius é ser pastor e ele vai arrebanhar muitas almas mesmo com o testemunho de vida dele. Feliz? amém, muito feliz mesmo. Deus Jesus, Deus abençoe. Amém. Momento da oração. Ó oh Deus de Israel, eu oro por esta vida agora, Senhor amado. E eu peço que o Senhor a visite nesse momento e que ela receba a força para agir, para tomar uma decisão e uma posição na vida dela imediatamente. Porque o mal só rouba, só destrói. Só mata, e longe do Senhor não há como ir longe, não há como prosperar de nenhuma maneira. E o Senhor está lutando para que ela não pereça, para que ela não, não, não continue mais nessa direção que está que, que levando à destruição e é à morte espiritual. Passa do teu sangue sobre ela, liberta esta vida, e que essa palavra possa entrar com muito temor. E não de, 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 de forma a condenar, mas de forma convicta, que por convicção, que haja convicção, que ela entenda que é isso que ela tem que fazer. cobre ela com teu sangue. Dê força a ela para que ela se posicione, para que o Senhor possa abençoá-la, para que ela possa recomeçar e construir uma vida abençoada, alicerçada no Senhor. Abençoa lares, famílias, todos que nos pedem orações por cartas, e-mails, vida Twitter. Eu consagro tudo que foi colocado perto da TV: a água, azeite, os documentos, as peças de roupas, as fotografias, os alimentos e determino vitórias. Eu abençoo os meus amigos e companheiros semeadores, pessoas que dizimam e ofertam na conta dos semeadores e têm nos ajudado a manter o programa. Que essas vidas sejam muito prosperadas. Desperta mais semeadores, porque quem planta colhe. Pessoas que têm sido abençoadas e alimentadas por esse programa, que possam passar a semear nele, porque vão colher vitórias. Visita a todos, meu Pai, com entendimento e força para reagir, que haja um despertamento nesse momento. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Amém e amém. Graças a Deus. Amém. O número do Disque Vida é 0, Operadora 11, 3296-9449. Celso Garcia 777 no Braz, é onde eu fico, onde vou estar hoje às 9, realizando a reunião das primícias para os comprometidos com Deus. Neste domingo de Páscoa, nós vamos glorificar o nome do Senhor Jesus e teremos batismo. Quem crer e for batizado será salvo. Quem não crer, condenado. Faça uma aliança com o Senhor e se volte para Ele. Esteja entre nós em um de nossos templos. Teremos um dia de vitórias. Venha buscá-lo. Use esse dia para fazer a coisa certa. Para adorar o Senhor Jesus. Deus te abençoe muito. Conte conosco. Se o Senhor Jesus não voltar, eu vou continuar aqui falando de vida e mudança de vida bom dia amém Música